Matias Rodrigues. O belga Truyens vai abrir essa final, esse aparelho. Ficou com quase 15 pontos, ele é o primeiro a se apresentar no cavalo. O atleta da Bélgica bateu na trave no primeiro dia de competições e se classificou na quarta colocação, com uma nota próxima aos 15 pontos, que é uma média muito boa, então a expectativa é grande nessa prova que está abrindo aí. Ele faz exercícios no meio do cavalo, entre as alças, então ganha mais pontos por isso. Transporta por todo o aparelho com elementos em torno do próprio corpo. Aí, novamente, exercícios em apenas uma das alças também são mais difíceis. Perde um pouco a velocidade aí, retoma. Consegue transportar agora por todo o exercício. A banca ali de olho para não perder nenhum momento da prova dele. Sobe a parada de mãos. Uma saída fraca, ele precisava dificultar mais esse exercício aí no fim. Acabou não conseguindo executar uma saída tão difícil quanto o código pede, como a gente dizia no solo, que tiveram muitas falhas na última acrobacia, porque o atleta, o código exige sempre que ele execute elementos difíceis na saída da prova. Então, ele sempre tem que impressionar o público e a arbitragem no último exercício que ele faz da prova. Por isso, acontecem tantas falhas na saída, porque, além de estar cansado, já que é o final da série, o atleta ainda tem que apresentar um exercício com alto grau de dificuldade. Ele, o belga Truyens. Aí a saída, subida, parada de mãos. Faltou umas piruetas aí, umas rotações em torno do próprio corpo para que o elemento tivesse um valor um pouco maior. Olha, 14,3, 14,8, na média, 14,1, 14.